Estamos aguardando aí. Olha o Benessão! Olha o Benessão! Olha o Benessão na galera! E aí vem a porta estandarte de Ferreira de Marcos. Vai ser linda! Garantido, a alegria está solta no ar. Que pena, ela vai embora, né? A melhor casa também. É o quarto e último ano que ela leva o estandarte do Boi Garantido. Caramba, olha o Boi lá no céu, velho. Esse é o Belezão, esse é o Belezão da Pena. É o maior Boi de Parintins. Nossa, é a réplica perfeita do Boi Garantido. É uma tradição do Boi Garantido todos os anos na Arena do Bumbum. Cadê o Belezão, velho? Olha o tamanho do Belezão. Praticamente flanando, voando sobre a galera, uma imagem quase que sobrenatural, fantástica, alcançada pelos olhos da Band, o dedo mágico do Julinho, lindo, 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 passeando em cima da galera. Veja uma imagem fantástica para você. Isso é a Amazônia, isso é Brasil, isso é o Boi Garantido. Chegou meu Boi Garantido, a alegria está solta no ar. Chegou meu Boi Garantido, a alegria está solta no ar. E vem número 5, porta estandarte no Garantido, Mihana de Matos. Explode dentro do meu peito, novo sentimento. Atena, esse voo do Boi sobre a galera do Garantido é um voo místico. Nós ainda não tínhamos visto o Boi gigante flutuando na noite da ilha de Tupinambarana. É uma visão fantasmagórica, emocionante. O Boi branco no fundo preto. Olha, se a alta direção do Garantido queria a baixa de São José no bombódromo da Arena, conseguiu, porque os brincantes entenderam muito bem o recado. Hoje o Garantido vem com a força do vermelho mesmo. Vem com a força do vermelho mesmo. Isso é puro povo, hein? Isso aí é puro povo. Porta estandarte no Garantido. A alegria está solta no ar. Ela é linda, Parintins. Trazendo o estandarte do Boi do Povo. Valeu, Mihana!